aquele macarrãozinho. Termo retrátil. Aquele que vai assim, ó. Ele se encolhe todo. Ele faz. Ai, se encolhe. Isso é baitula. O azul que é o contrário. Ó, ó, vai acender. O carro ligou para. Entendeu? Isso é. Acerta aí. Ferramenta igual o Luiz, é frizinho. Isso é filha da puta agora? Isso. É, uma hora da manhã, minha mãe, porra, eu não toco mais o telefone. Eu sei. Ah, meu Deus. Mandou ele fazer o meu. Tá bom? É um neném.
Vai, de novo. Vai.